Chapeuzinho Vermelho. Um ícone. Uma lenda sussurrada para crianças antes que o sono as leve. Mas, como em toda boa fábula, a verdade se esconde sob o véu da fantasia. A floresta guarda segredos. Segredos obscuros, tingidos de sangue e propagados pelo vento. Esta não é a história que você ouviu na sua infância. Esta é a história da floresta, da menina, do lobo e da verdade por trás da capa vermelha. Prepare-se para entrar na floresta dos sussurros. Chapeuzinho Vermelho. Um nome que evoca a imagem da pureza e da ingenuidade. Uma menina com sua cesta, aventurando-se pela mata para visitar a avó enferma. Mas a floresta molda aqueles que ousam adentrá-la. A inocência se perde nas sombras das árvores ancestrais. E Chapeuzinho Vermelho, com seus olhos perspicazes e sorriso enigmático, guardava segredos tão profundos quanto a própria floresta que a envolvia. Ela não era apenas uma menina, ela era um fruto, uma filha da floresta. A floresta era um ser vivo, pulsante, respirava, sussurrava, observava. Era um lugar de beleza sombria e perigos ocultos, onde cada árvore guardava um segredo e cada sombra escondia uma ameaça. Os moradores da vila temiam a floresta. Eles contavam histórias de uma antiga maldição, de uma escuridão faminta que se alimentava dos incautos. Eles falavam de uma criatura das trevas, o lobo, que espreitava entre as árvores. Mas a floresta era mais antiga que o lobo e muito mais profunda. Na orla da floresta, em uma cabana envolta em trevas, vivia a avó de Chapeuzinho Vermelho. A cabana, com suas janelas empoeiradas e portas rangentes, parecia um lugar esquecido pelo tempo, um refúgio para segredos sombrios. Uma mulher reclusa, temida e respeitada em igual medida. Sua presença era uma mistura de mistério e poder, e poucos ousavam se aproximar dela. Dizia-se que ela conhecia os segredos da floresta, que ela havia feito um pacto com as forças ancestrais que ali residiam. Esses segredos eram passados de geração em geração, um conhecimento antigo e perigoso. Nas noites de lua cheia, uma transformação tomava conta dela. A lua cheia era um catalisador, despertando poderes adormecidos dentro dela. Seus olhos brilhavam com uma luz profana. Suas unhas se transformavam em garras afiadas. Era como se a própria essência da floresta fluísse através dela, transformando-a em algo mais do que humano. A avó se tornava a própria encarnação da floresta, uma criatura de poder inimaginável. E o lobo? Ele não era apenas um lobo comum. Ele era seu servo, seu arauto nas trevas. Um guardião feroz, sempre à espreita, pronto para proteger os segredos da floresta. Ligados por laços de sangue e magia negra, eles governavam a floresta com punhos de ferro. Juntos, formavam uma aliança inquebrável, uma força que ninguém ousava desafiar. Chapeuzinho Vermelho conhecia os caminhos da floresta como a palma da própria mão. Desde pequena, ela explorava cada trilha, cada árvore, cada som que a floresta emitia. A escuridão não era um obstáculo, mas sim uma velha amiga. Ela não temia suas sombras, pois ela era uma delas. Seus olhos brilhavam levemente, refletindo a luz da lua que mal penetrava a densa folhagem. Ela se movia com a graça de um felino, seus sentidos aguçados pelos perigos que a cercavam. A floresta a observava. Cada movimento seu era seguido atentamente. Olhos brilhantes espreitavam por trás de árvores antigas, acompanhando cada passo que ela dava.
Lobos, criaturas da noite, observavam-na com curiosidade e respeito. Mas Chapeuzinho Vermelho não estava sozinha. Ela tinha aliados na escuridão, seres que a protegiam e guiavam. Ela era parte da floresta, e a floresta era parte dela. Cada folha, cada galho, cada sombra era uma extensão de seu ser. Ela se movia em direção à cabana da avó, carregando consigo um segredo na cesta. Um segredo que poderia mudar tudo. Um segredo que selaria o destino de todos. A floresta, os lobos e até mesmo Chapeuzinho Vermelho estavam ligados por esse mistério. Na cabana, a avó, já sentindo a presença da neta, preparava-se para o ritual. O ar estava pesado, com uma tensão palpável, e a escuridão ao redor parecia se fechar cada vez mais. A transformação já havia começado. Seus dedos se contorciam, seus olhos brilhavam com uma fúria ancestral. Cada movimento era um reflexo da maldição que carregava há gerações. Chapeuzinho Vermelho entrou na cabana, seus lábios curvados em um sorriso inocente. Ela parecia alheia ao perigo que a aguardava, mas seus olhos escondiam um segredo sombrio. Ela se aproximou da avó, oferecendo a cesta com falsa preocupação. Cada passo que dava era calculado, cada gesto, uma parte do plano. "Trouxe vinho e pão, vovó", disse ela, sua voz doce como mel envenenado. As palavras saíam de sua boca com uma doçura que mascarava suas verdadeiras intenções. Para ajudá-la a se sentir melhor. A avó, cega pela própria escuridão, caiu na armadilha. Ela não conseguia ver além da fachada inocente de sua neta. Ela aceitou a oferta, ansiosa para saciar sua sede insaciável. A avó não sabia que, ao aceitar a cesta, estava selando seu próprio destino. Enquanto a avó bebia o vinho, Chapeuzinho Vermelho revelou sua verdadeira face. Seus olhos brilharam com a mesma fúria da lua cheia. Suas unhas se alongaram em garras afiadas. A inocência se esvaiu, revelando a besta que sempre habitou seu interior. "Você não me engana, velha", sibilou Chapeuzinho Vermelho, sua voz agora um grunhido gutural. "Eu sei dos seus segredos, sei do seu pacto." A avó, percebendo a traição, rugiu de fúria. A cabana tremeu com o poder que emanava dela. A batalha estava prestes a começar. A floresta observava, silenciosa e expectante, enquanto neta e avó se enfrentavam em um turbilhão de dentes, garras e magia negra. A cabana se contorcia ao redor deles. As árvores gemiam em protesto. O lobo, sentindo a mudança no ar, uivou longamente para a lua negra que pairava no céu. Ele havia escolhido seu lado. Ele se juntou à luta, seus dentes afundando na carne da avó. Sangue manchava a neve recém-caída. A floresta prendia a respiração. A batalha durou a noite toda. Gritos ecoavam pelas árvores, o som de ossos se partindo e carne sendo rasgada. A magia negra se chocava contra a fúria primal, manchando a floresta com sombras e sangue. Quando o sol finalmente rompeu o horizonte, apenas uma figura permaneceu de pé. Chapeuzinho Vermelho, ensanguentada e vitoriosa, ergueu a cabeça em um grito de triunfo. A floresta era dela. A vila nunca mais viu Chapeuzinho Vermelho. Alguns dizem que ela se tornou a nova guardiã da floresta, amaldiçoada a vagar por suas sombras para sempre. Outros sussurram que ela se entregou à escuridão, tornando-se a própria coisa que jurou destruir.
A verdade se perdeu nas brumas do tempo, mas a floresta lembra. As árvores sussurram seu nome ao vento, e as sombras carregam o eco de sua passagem. A maldição da floresta vive. A história de Chapeuzinho Vermelho é um conto de advertência, um lembrete de que a floresta guarda segredos obscuros e que nem tudo é o que parece. É uma história sobre a dualidade da natureza humana, a linha tênue entre a inocência e a depravação. E enquanto houver florestas escuras e corações sedentos por poder, a história de Chapeuzinho Vermelho continuará a ser contada. Um sussurro no vento, um arrepio na espinha. A floresta lembra. E você também deveria.